Hoje eu vou mostrar pra vocês e os pescadores aqui, ó. Antes de mais nada, se inscreva no canal aí, deixe seu joinha, o seu like. A motinha ainda rasgando. Aqui tá os pescador de piava. Ali tá o Serjão Berranteiro, diretamente ali da Vila Santana, pra todo o Brasil. Aqui tem um índio velho aqui que tá parecendo um bufo. Ficou bom, rapaz. O quê? Não ficou bom o sapato. Esquerdo. Esse aqui é o rei do pescador. Joga mais pra frente, olha o tamanho do sapato. Eu vim aqui só pra filmar ele tirando uma traíra aqui, ó. Vamos ver o remesso do profissional. Pô, caiu um caminhão na cabeça nossa aqui, ó. Vem algum meu injuriado de lá pra cá, cai dentro de cima da cabeça nossa. Injuriado não. Com essa falação aí, pegar peixe mesmo. Não vai muito longe, Gui do céu. Pragueto! Ô, por que minha boia tá afundando? Tá chubada? Tá louco? Ó minha boia, me tá. Loguinho, loguinho, né? Vamos sortear o potão de sorvete da Sorveteria Mania aí. Mandar um abraço para todos aí que se inscreveram aí no canal aí. Para quem não se inscreveu, continue se inscrevendo aí. Logo, logo nós vamos sortear o pote de sorvete aí de 2 litros, dois potões de 2 litros. Olha o barulhinho aí da roça. Isso aqui tudo seco da geada, ó. Mandar um abraço para todos aí que gostam de curtir o nosso canal aí. Um grande abraço pro Sampaio cabeleireiro. O Alex lá da Sorveteria Mania. Lugarzinho chique, bacana aqui, ó. Pra pegar uma tabarana. Loguinho, loguinho eu vou sair aí pelos bairros aí pra filmar pra vocês aí, os bairros. Um grande abraço pra todos aí de Angatuba aí que gostam do nosso canal, que curtem o nosso canal. Um grande abraço aí pra todos aí de Sorocaba que curtem o nosso canal também. Itapetininga, em peso também. Tudo eles aí. Um grande abraço para todos aí de São Paulo, pro Gabriel Silva também que gosta aí do nosso canal aí da TV Pantaneira Itapetininga. É isso aí, nós vamos aí filmando aí para vocês aí.
Agora eu vou ir lá ver o povo pescar ali. Vamos ver se eles estão pegando alguma coisa. Um abraço aí pro mestre Du. Aí de Olambra. Um grande abraço também aí para Jussiane Ponte, Domingos Ponte aí do bairro dos Pigão. Um grande abraço para todos aí do bairro do Viracopo, o bairro da Pescaria. Bairro da Varginha, também bairro da Varginha, também está na sintonia aqui da TV Pantaneira. Vila Santana, Vila Santa Isabel, Belo Horizonte, Jardim Bela Vista e Vila Paulo Aires. E conforme vai, nós vamos gravando os vídeos, nós vamos falando aí dos bairros aí também. Vamos descer essa pinguela aqui e depois nós vamos filmar os caras pescar ali. Aqui tá o Serjão Berranteiro. Matador. Matador de onça. Feliz dia dos pais aí pra todo mundo aí. Vou ficar na guarda aqui, ver se o caboclo pega uma taraíra aí pra nós filmar. Esse daqui é o rei da pescaria. Vamos ver que ele vai catar um peixe pro rabo aqui. Aquele ali tá marca. O peixe tá querendo ir embora, o anzol. O anzol tá querendo ir embora antes do peixe pegar. Aquele pisar no palancão, esse aí pro fundo aí. Não é essa bola de bonito, você não manja. Ah, nós somos parados. Ah, Wanda. Vai. Sei. Cará? Caralho. Ah, caralho. Disfarçou. Meu Deus, eu piso aqui com o Chico quase afundando. Que negócio. Esse é pescador mesmo do... Pode ser, mano. Do fundo da grota. Ele arranca peixe com capim, com biri. Vem com tudo, ó. Calma aí. Minha mãe veio dentro da chute. Vai cair, mulher.
Lá do outro lado tá o Serjão Berranteiro, quer ver? Serjão Berranteiro. Posso mostrar o peixe? Tá parecendo só a cabeça dele, ó. Posso mostrar o peixe? Pera aí. Do peixe. Tá bom, fui o primeiro a pegar. Ó, engoliu umas, ó. É, rapaz, o bicho engoliu umas, ó. Queria fincar umas, ó, no dedo? Engoliu umas, ó, sério. Aí, ó. Vou virar umas, ó, de novo, eu finco no dedo, vossa. Tem faca, canivete? É, não precisa faca, rapaz. Só por lá pra cima? Tá dentro do... Tá dentro do... da boca dele. Passou da boca do bicho. É isso aí, galera. Tô ficando por aqui. Feliz dia dos pais pra quem tem pai, pra quem não tem pai. Fazer o quê? Um grande abraço pra todos aí. Até o próximo vídeo.